Johnny Depp. Cabelo de fogueira, é um cara turbinado. Johnny Depp. Vai das irmãs para ser testado. Johnny Depp. Vai maluco em casa e uma mãe preocupante. Johnny Depp. O seu melhor amigo é um cão falante. Três adolescentes mais um tubarão. Um controlador de skate entrando em ação. E ainda tem o Blim Blim, o que é que se vai fazer? Johnny Depp. É um garoto chamado Johnny Depp. O que é que se vai fazer? É um garoto chamado Johnny Depp. Johnny Test. Como treinar o seu Johnny? Johnny mascarado sobe até o topo das cordas e agora ele vai pular sobre o Cão do Destino. É, meu nome é Cão Destino, não Cão do Destino. Ah, não. Tô sentindo cheiro de faxina. É dia de faxina! Ai. Ah, então, eu tô animado pro dia da faxina e também pra correr! Como é que você fez isso? É o poder da faxina, filho. Agora é sua vez de usar o poder no andar de baixo inteirinho. O andar de baixo? Ah, vai ser muito chato. Não, porque vou falar pra você um segredo de família. A canção da faxina. A canção da faxina? Pai, não importa que canção maluca você tenha inventado, ela não vai me ajudar a fazer faxina. Vou varrer aqui, lá vou esfregar. Vou fazer uma limpeza nesse lugar. Então diga adeus a toda a sujeira. Nem precisa ligar pra uma faxineira. Fazer faxina era chato, só que agora tá no papo. Eu deixo o chão brilhando, isso é um fato. Fazer essa faxina tem muita emoção. Se você cantar essa canção. Se você cantar essa canção. Bom trabalho, filho. Agora que a casa está limpa, vou preparar a ceia do dia da faxina. Bom, fale o que quiser, mas você tem que admitir que essa canção é pegajosa. Ela ficou na cabeça, beça. Tá legal, calma. Isso vai passar. Vou pegar meu amigo e vou levar comigo. Socorro! Me ajudem, por favor! Johnny, é dia de faxina. Prometemos ao papai que limparíamos e não faríamos experiência se ele prometesse não cantar aquela canção da faxina. Ele cantou a canção pro Johnny? Ela é ruim, mas pegajosa. O papai não vai saber o que a gente vai fazer. Tira isso do meu corpo que eu já tô ficando louco. Tá bom, vamos ajudar. Mas só porque amamos você. E vai nos dar a chance de testar nosso apagador de más lembranças que localiza todas as lembranças ruins e tira do seu cérebro. Tomara. É. E se a máquina apagar lembranças demais da memória dele? Ah, relaxa, com frenético. Ele não vai ficar babando, esquecer como se come ou algo assim. Vou varrer aqui, lá vou isso. Liga a máquina! Johnny, a canção da faxina, pode cantá-la? Apagaram o cérebro dele? Zero bytes de memória. É, houve um pequeno enguiço. Sem pânico, eu salvei tudo em um disco rígido. Tudo que eu tenho que fazer é devolver a memória do Johnny pro cérebro dele e... Memória insuficiente. Por que ele diz memória insuficiente? Como assim memória insuficiente? É o cérebro dele. Porque sem querer salvamos o cérebro do Johnny no mesmo drive das fotos do Kill. Então apaguem para recuperarmos a memória desse Johnny babão que não para em pé. Meninas! O pai! Puxa, laboratórios estão um brinco, ou seja, vai ser a melhor ceia de dia da faxina de todas. Uhum. O jantar vai ser em uma hora. Garanto que você e Johnny estejam lá e não tenham nenhum experimento que possa me aborrecer. Claro, pai!
restaure o cérebro dele agora! Mas a memória dele tá misturada com todas as fotos que já tiramos do Gil. Estão todas no mesmo drive! Da primeira foto que tiramos do Gil limpando a piscina dele até a última foto que tiramos do Gil limpando a piscina dele. Ai! Estão dizendo que as suas fotos do Bonitinho são mais importantes do que as lembranças do Johnny? Estamos dizendo que nós precisamos de um tempo para apagar as fotos não tão importantes para recarregar as lembranças do Johnny. Bom, o que vão fazer? Treinar o Johnny para se comportar na mesa do jantar para o seu pai não notar que apagaram o cérebro dele? O jantar em uma hora! Era piada. Agora, Johnny, isso é um guardanapo. E quando você come, você... Ai, apaguem logo as fotos do Gil. Aprende rápido. Johnny, tá vendo como ponho água na minha boca? Agora você tenta. Tá certo, tecnicamente. Cada uma dessas fotos é deliciosa. Ah, Gil fora de foco. Espera, eu vou apagar algumas das lembranças do Johnny, como eu já devia ter feito. Mas quais são as más lembranças? Isso mesmo, pequeno Johnny. Faz popô, faz popô. Treinando no pinico? É melhor eu deixar essa. Memória insuficiente. Droga! Durante o jantar, o gato do vizinho vai aparecer na janela e miar por comida. E é aí que você sempre diz... Gatinho! Gatinho! Isso nunca vai dar certo. Não, o Duque é um cão. O gatinho vai aparecer na janela. Gatinho! Não, Johnny, aquilo é o caminhão do lixo. Gatos são fofinhos e maus. Cadê o Johnny? Johnny! Gatinho! Gatinho! Vocês tinham que apagar o cérebro dele. A gente tentou ajudar, agora... Corre, cão, corre! Ótimo. Agora que eu separei as lembranças boas do Johnny das más, é só eu deletar as más. Isso não vai doer nada. Isso não vai doer nada. Tá legal. Nós não somos todas as lembranças más. Somos? Isso não vai doer nada. Tá bom. Talvez sejamos. E se eu apagar elas, então vai abrir bastante espaço para novas lembranças. Memória insuficiente. Droga! De novo! Lixão de Port Bell. Tem que estar aqui em algum lugar. Há perigo por todos os lados, mas nada... Gatinho! Gatinho! Uau, ele cismou mesmo com esse gatinho. Mas ele tá são e salvo. Ele não tá são nem salvo. Gatinho! Não é o gatinho! Gatinho? O papai vai ficar muito bravo se levarmos um Johnny esmagado pro jantar. Uhul! Eu não sei o que tô fazendo, mas tá dando certo. Gatinho! Johnny! Peguei! Como alcançá-lo e chegar em casa a tempo? Ei! Saiam do caminho! Eu resolvo isso. Oito minutos para o jantar! Eu sei, mas eu tenho que pegar um convidado antes. Ok, agora é só o bolo esfriar e a ceia do dia de faxina vai começar. Ah, a memória ainda é insuficiente e já é hora do jantar. Adeus, slideshow do Gil sem camisa. As lembranças do meu irmão são mais importantes. Transferindo. É, só falta pegar o Johnny. Ah, que conveniente. Rápido, no apagador de memória. Rápido, rápido! Memória insuficiente. O quê? Como o arquivo encheu de novo? Porque o Johnny tem novas lembranças de caminhões, lixões e o que ele acha que são gatinhos.
É hora do jantar! O HD ainda tá grande demais pro cérebro dele! Apaga um arquivo, qualquer arquivo! Treinamos ele depois! Transferindo agora! Hora do jantar! Hora do jantar! Oi, pai! Legal, estão todos aqui! E não fizemos nenhuma experiência! Nós só limpamos, como você disse! Ou seja, chegou a hora da ceia do dia de faxina! Então vamos cair dentro e curtir um bom jantar em família! Apagar o cérebro do Johnny? Não todo. Gatinho! Ah, viu? Meninas! A gente pode explicar! Gatinho! Johnny e Clay. Por favor, deixa eu cuidar dele. O nome dele é Clay. Eu sempre quis ser babá de um macaco. Babá de orangotango. Ele não é um macaco. Tanto faz, eu vou arrasar. Eu não arraso em tudo que eu faço. Quase todo mundo diria que sim. Por favor. Da última vez que você cuidou de alguma coisa, sumiu com a nossa pistola de raios. Ah, tá legal. Minha vez, minha vez. Ela refresca e tira a roupa ao mesmo tempo? A gente nunca mais vai devolver essa pistola. Eu tenho sede, eu tenho fome e eu tô vendo a cueca do Johnny. Opa, o meu dedo escorregou. É, eu não sei o que, que houve com aquela pistola. Ela deve ter... Bom, eu tô inventando. Tá bem. Não temos escolha. Vamos ter que deixá-lo com o Johnny. Temos que ir ao instituto apresentar nossas observações sobre orangotangos. E o professor Slopsink estará aqui às 5 da tarde hoje pra ver o Clyde ao vivo. Então, até lá, não metem apuros. Não esqueça, 5 horas. Ah, tá. E o que quer que você faça... Não deixe o Clyde assistir TV! E agora, de volta à Batalha de Melecas. Devo perguntar? É, ele é o Clyde. E eu sou a babá dele. Parece que você está assistindo TV. Como toda boa babá. Estamos nos tornando bons amigos através do poder da televisão. Por mim, tudo bem. Embora antes que a polícia chegue e pegue a gente, cara! É, você devia deixar o Clyde assistir isso? Claro! Uau, ele gosta mesmo desse programa. Ladrões de banco, perseguições, bolsas com cifrões nelas, quem não? Clyde, assistir TV não é demais? Ele é um macaco, ele é meu amigo e assistir TV junto comigo! Tecnicamente, ele é um orangotango. Tanto faz. Interrompemos esse programa para um boletim urgente de notícias. Esta manhã, o único limpador de chaminés de Pork Belly oficialmente deixou a cidade para... Desculpe. Se juntar a uma trupe de limpadores, cantores e dançarinos. Essas são notícias urgentes? Ah, dançando nos telhados! Nós somos dedicados! Barre, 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 barre. Como é que o Papai Noel vai nos trazer presentes? Aí, pra onde foi nosso amigo macaco? Orangotango, e por que a porta tá arrebentada no formato do Clyde? Do que? Temos um problema. Clyde! Cadê você? Clyde! Eu não queria dizer isso, mas você não vai ganhar o prêmio de melhor babá de orangotango. Do que? Hoje é o dia nacional de roncar como um macaco? Pra falar a verdade, não é. Então deve ser o Clyde. Vem! Clyde, temos que ir pra casa antes das meninas chegarem com cara da ciência. Aqui, coloca essa camiseta. Não é um macaco. Ah, já entendi. Ele quer abrir uma poupança pra planejar melhor o futuro dele. Muito responsável, né? A pistola das minhas irmãs! Peraí, tirou isso do meu esconderijo secreto debaixo da cama? Quer dizer, do laboratório? Ele queria roubar um banco, como naquele filme de gangster que vimos. Roubar um banco, como naquele filme que vimos! Aí,
Será que ele divide a grana com a gente? Nós não vamos dividir nada. O Clyde vai pra cadeia. É, as minhas irmãs não vão gostar disso. Policial, que bom que chegou a tempo. É, a gente não tá com ele. Não, nem conhecemos o cara, sabe? Vocês estão todos presos. Olha, isso tudo é um mal-entendido. Clyde, você não tá sendo um bom macaco. Orangutan. Tanto faz. Perseguindo ladrões de bancos. Os suspeitos são dois homens peludos e um garoto com cabelo de fogo. Você é a pior babá de orangutangos de todas. Ou nós estamos muito rápido, ou aquele carro é muito lento. Eu não devia ter deixado ele ver TV. As minhas irmãs vão me matar. Duque, o que, que a gente faz? Nós temos que entregar ele. Você é cúmplice dele agora. Eu? Mas a gente tá junto nessa. É só que eu sou apenas um cão inocente. Ah, não. O que, que a gente vai fazer? Olha só isso. Ele tá cuidando de você. Que higiênico. Eu não sei o que te dizer, Clyde. Mas a menos que alguém nos dê um carro de fuga, vamos passar os próximos 100 anos na prisão. Esse é o Hotel Palace, então ponha no lugar com sombra, meu filho. Não, eu não vou dirigir um carro de fuga. Eu sabia que você não devia deixar o Clyde ver TV. E aí, amigo macaco? Tá bonito? É amigo orangotango. Esse terno não é daquele senhor? Posso dirigir até a cadeia pra acabar logo com isso? Eu sei que a coisa parece estar ruim, mas eu tenho um plano. Você tem? Bom, não. Sargento, eu perdi a roupa. Posso ir pra casa? Clyde, eu preciso te dizer, só porque eu sou sua babá, você não pode deixar os policiais pelados. Johnny, a gente tem que entregar ele pra polícia. O Clyde é meu amigo macaco, e amigos não deixam amigos irem pra prisão. Além disso, as meninas vão me matar se eu não chegar assim. Então dirige, cão! E eu acho que ele tá apertado. Tá bom, encosta. Eu acho que ele pode usar o banheiro ali naquele banco. Olha, Clyde, me promete que não vai roubar o banco. É sério, faça um juramento de macaco. Jure por 1 milhão de bananas. Bom, já que ele vai jurar por 1 milhão de bananas... Caramba, Clyde! Hipótese, a sua pesquisa com Clyde é muito intrigante. Conclusão, se tudo correr bem, vocês poderão ganhar 10 prêmios Nobel. É! Conclusão alternativa. Se algo der errado, nunca mais entrarão em laboratório na cidade. Shop Center Pork Belly. Você tinha que parar no shopping pra comprar sorvete. Aí, o Clyde e eu merecemos uma última refeição antes de sermos presos pra sempre. Estamos sem saída, Johnny. Clyde andando por aí com dinheiro roubado. Um crime é um crime. Só um ladrão é que vai para a prisão. Você tirou isso de um livro de dizeres sobre crimes? Não. Aí, pra onde o Clyde foi agora? Ele tá lá. Ah, não. Se ele imitar mais programas ruins de TV, não vamos saber o que ele poderá fazer. Clyde! Cadê ele? Ele tava bem aqui. Clyde! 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 Brutalidade desnecessária! Temos que desligar as TVs, senão ele vai continuar mudando. Aí, ele não é tão ruim, né? Minhas irmãs querem que a gente leve o Clyde pra casa agora. Eu tinha uma tarefa e eu falhei. Se a gente pudesse fazer tudo de novo e não deixar o Clyde ver aquele filme estúpido de gangster, pena que não podemos rebobinar a vida real. É uma pena que não... Ahá! Duque, você é um gênio! Eu sou, é... Para de imitar o que você vê na TV. Acabou a brincadeira! Nós vamos entrar agora! É sério! Johnny! Achei! Aí, Clyde, olha isso aqui. É melhor irmos embora antes que a polícia... Agora presta atenção.
O que o Clyde tá fazendo? Se ver o filme indo pra frente fez ele roubar um banco, talvez vê-lo ao contrário faça ele desroubar. É melhor isso dar certo. Eu gostei daquela cabeça. O macaco devolveu todo o dinheiro, que bom! Tá legal, pessoal. Acho que podemos ir pra casa. Johnny! Não acredito que deixou o Clyde assistir TV. Desculpa, eu devia ter escutado e ter sido uma babá de macaco melhor. Não, você provou nossa teoria. O macaco vê, o macaco faz. Não seria orangotango vê, orangotango faz? Correto. 100 prêmios Nobel para todo mundo. O Clyde diz roubou um banco, nos envolvemos numa perseguição ao contrário e minhas irmãs não estão bravas comigo. No final, tudo acabou dando certo. Não, não foi tudo, não. Porkbelly ainda perdeu o seu melhor limpador de chaminés. Espera, isso não era um filme? É, ele está bem aqui. Papai Noel pode descer por essa chaminé de novo. Obrigado, limpador de chaminés. Ele é bem entusiasmado. Versão brasileira, Audiocorp.